So many balls. Too many? É bonita duas bolinhas, são bonitinhas. Tô perdendo até o português, de tanto tempo aqui. Coisa mais linda, como são coloridas. Ah! Tem mais lá fora da piscininha? Tem. Uau! He wants to get out. Vini, Vini, olha aqui pra mãe, olha. Dá um sorriso, mamãe. Dá um sorriso, mamãe. Ei! É, a piscina é nova, né?